Assim, essa coisa de segura na mão mesmo, sabe? Não esconde nada, passa todos os segredinhos. Para mim foi muito bom conhecer você e estar aprendendo outras técnicas, né? Legal. Do que eu já fazia antes. Eu não tenho restrição alimentar nenhuma. Ninguém na sua Nem família. em casa. É, não. Eu tinha um negócio de festa, eu fazia festa de criança. Paralelo, fazia as duas coisas. Aí, tipo assim, parou também, geral. Nada. Pois E é. o E bolo aí, só e o bolo só cresce, né? cresce. Foi difícil, errei muita receita, porque procurava receita na internet e não tinha receita bem balanceada, bem equilibrada. Nossa, perdi muita farinha do amendoim, perdi muito xilitol. Aí tinha dias que dava meio que um desespero. Tipo, ai, não vou fazer mais. Vai, tá horrível. Aí achei você. Então, e aí vou te falar que deu uma alavancada boa, sabe? Porque é muito equilibrado. Você dá as receitas muito, muito bem. Não é só dar a receita, é o que você fala toda hora. Não é só dar a receita. É ensinar o passo a passo, o equilíbrio das receitas. O que você faria diferente assim para dar de dica para as pessoas? Faria o curso logo de cara, para não errar tanto. Antes, teria feito antes, né? Para você começar assim, ah, não, vou começar. Eu comecei assim, na orelhada, vamos fazer, entendeu? Eu tenho muitas essas coisas, ah, vamos fazer. E aí, Entendi. de vez em quando, quebra a cara, né? Eu acho que você procurar um profissional que te ajude, te dê a mão, que te ensine, que te explique direitinho do jeito que você tem que fazer. Você não perde tanto tempo. Eu parcelei, mas assim, Mas se não pago, já tivesse. estava pago. Se não tivesse Legal. parcelado, já tinha pago logo no primeiro, um mês e meio, mais ou menos. Você multiplicou a sua renda vendendo os bolos saudáveis? Com certeza. Eu acho que vale muito a pena você se especializar entre 6 e 8. R$ 1.000. Mais ou menos. Por Mês da mês. Páscoa. Nossa, a Páscoa foi excelente esse ano. Foi muito boa. Uma coisa que eu queria, assim, que eu comprei. Comprei uma bike de spinning. Ah, é porque você, olha, tá vendo? Os bolos, né, Os fizeram você bolos. com... Que é caro, né, Ana Aí ajuda. Paula? É cara, não é barata, não. E Fala, e ajuda? ajuda uma porção de coisa dentro de casa, né? Comprar um liquidificador novo, uma batedeira nova. Aí você vai investindo, vai. Dinheiro vai te Reinvestindo ajudando a dentro da aprimorar. empresa. Reinvestindo dentro da empresa e te dando mais lucro. Então, realmente, esse dinheiro faz diferença da renda familiar, né? Faz. Aí, tipo, paga uma aula de tênis do filho, paga. É isso aí. Complementa, né? Essas dicas que você dá são muito valiosas, gente. E para quem vai assistir a jornada, vale muito a pena. É muito rica, tem muito conteúdo, é muito legal, muito bom. Que Vale bom. muito a pena.